cidade eu lembro bastante que eu ia no Cine Clube Oscarito, que fica, ficava na Praça Roosevelt ali, né? Aí eu vi muito, tinha o Cinema da Madrugada também, isso mais na parte da adolescência já, né? E eu curtia bastante pra lá, assim, peguei muitos filmes, assim, assisti muitos filmes lá naquele, no Cine Clube Oscarito. Que é o Biju, não sei se é o Biju ali do lado, é nem naquela região ali, não sei se mudou de nome, mas é ali na Roosevelt, ali em frente à Roosevelt.